A partir dos 40 anos, você deve tomar muito cuidado na hora de usar o corretivo. Porque ao invés de corrigir as pequenas imperfeições, ele pode ressaltá-las. Então a dica é que você aplique sim com a esponjinha. E a quantidade deve ser mínima, somente para esconder pequenas manchinhas e pequenos sinais. Aqui na Dalva, eu vou aplicar o corretivo com a esponja, com o cuidado para não marcar sinais. Sempre coloca um pouquinho primeiro na sua mão, para depois espalhar. O processo de aplicação da base é o mesmo. Primeiro no dorso, depois com a esponja, você vai espalhar. Na hora da aplicação do pó facial, o mesmo cuidado. Lugares onde tem mais sinais, pés de galinha ou alguma bolsa, evite aplicar o pó facial. A dica é a mesma, passe sobre o pó, retire o excesso e aplique sobre o rosto todo, de uma maneira suave, para que retire o excesso de brilho da base e dê um acabamento. Tem uma dica se você quiser deixar o seu rosto com aspecto mais fino. Você pode passar um tom de blush ou um tom de pó facial mais escuro ao redor do seu maxilar, carregar um pouco mais. E um pouquinho sobre a têmpora. Para modelo Dalva, eu vou optar em tons de rosa, vou usar o Duo Apollo, lembrando sempre que você deve começar pela cor mais clara e usar a cor mais escura para esfumar, assim fazendo com que as cores fiquem homogêneas na hora da aplicação. O olhar revela muito dos sentimentos de uma mulher. Olhos bem maquiados revelam sentimentos com brilho. Olha pra cima. Os dedos são seus melhores aliados. Sempre que achar que algo ficou em excesso ou quiser tirar algum pozinho e não quiser usar o pincel, use sim as suas mãos. Só cuide na hora de retocar sua maquiagem ou de tocar na sua pele novamente para não comprometer outra região. Lembrando que aqui a sombra escura foi usada só para fazer o contorno no côncavo dos olhos e a sombra clara foi usada tanto em cima para dar luminosidade e levantar o olhar, quanto embaixo, para dar o aspecto que os olhos estão mais salientes. Vou aplicar o blush também. E como aqui na minha casa eu só estou com esse duo de sombras, o que é que eu vou fazer? Eu vou misturar as duas cores. Vou tirar o excesso e vou usar a própria sombra como blush. Depois de uma certa idade, os olhos parecem menores.
Por isso, cuidado na hora de aplicar lápis ou delineador. Use sempre por fora dos cílios, para aumentar o seu olhar. Aqui vai um segredinho se você quiser deixar o seu nariz com o aspecto um pouquinho mais fino. Você pega um tom de sombra marrom, escuro, tira o excesso e passa um pouquinho do lado do seu nariz. Pouquinho mesmo, só para dar esse efeito de luminosidade nas pontas e parecer que ele está mais fininho. Com os dedos, remova o excesso. Vamos para a aplicação do lápis. Fecha os olhos. Como eu não quero diminuir o olhar, eu vou passar rente aos cílios e só até a metade. Abre. Embaixo a mesma coisa, vou passar rente aos cílios, na parte externa dos olhos, para aumentar o olhar. Na hora de aplicar a máscara para os cílios, lembre que se você quiser dar volume aos seus cílios, você deve passar, esperar secar e reaplicar o produto. Algumas mulheres adoram passar a máscara tanto na parte superior quanto inferior dos cílios. A dica é que na parte superior você pode sim usar e abusar das camadas. Já na parte inferior, procure passar só uma camada e o pincel deve estar não nessa posição horizontal, e sim na posição vertical, pintando cílio a cílio, para que dê um colorido, mas não fique com aspecto de boneca. Seu melhor aliado na hora de se maquiar. Borrou, fez alguma pontinha? Lembre-se, não precisa remover toda a maquiagem. Com as hastes, você vai tirar o excesso, tirar aquilo que você não gostou. E se precisar, você corrige a pele novamente, com um pouquinho de pó facial. Importante nessa idade também é demarcar bem os seus lábios, fazer o contorno deles. Para isso é importante que você tenha um lápis próprio para lábios. O desenho deve ser feito sempre de acordo com o formato que você quer. Lembrando que se você fizer pela parte de fora, você vai aumentar os seus lábios. E se você desenhar pela parte interna, você vai diminuí-los. Com mais de 40 anos, você deve usar e abusar das bases que têm efeito lift e com alta tecnologia. Use e abuse de sombras mate, tons terra, tons rosa. Use blushes que deem um ar saudável. Pode sim usar delineador e lápis, desde que por fora dos seus olhos. E muitas camadas de rímel para valorizar o seu olhar. Como nessa idade não recomenda-se o uso de gloss, você pode optar por um batom líquido, que tem quase o mesmo efeito. Faz a cobertura total do seu lábio.
e dá um aspecto extremamente volumoso aos seus lábios. Pronto, terminamos a maquiagem da Dalva e você pode ver que uma mulher acima de 40 anos pode sim ficar extremamente sensual, bonita e bem maquiada. Não interessa se é para o seu dia a dia, para um evento ou para visitar alguma amiga.